tô falando com um cara, um amigo meu no WhatsApp aqui, aí é questão de dinheiro, cara, por isso que eu tô cri-cri. É mesmo? Todo mundo calado, será por quê? Ô, sim? Oi? Tá babando aí, mano? Vai que você tá babando dormindo, o Léo, acho que ele já morreu. O Léo é morto mesmo, não vou falar nada com ninguém, não. Ele só gosta de conversar. Morreu, com mas tá só bem. É, o Léo só conversa com o Mike. O Anderson foi cagar. Foi não, tá aqui. Ué? Sabia não. Tô me chamando da hora, seu filho da mãe. Você tava lá cagando, sim. Se liga, tava, na, não, se liga na minha imagem do TS aí, no perfil. Mulher desmaia ao vivo ao descobrir que seu marido é baiano. What the fuck, mano? Ai, ai, que bosta. Peraí, bacana, vou te mandar no WhatsApp. Os caras no grupo aqui do classificador, eles fazem essa porra. Vai te obliterar, Léo. Deixa eu ter burro. Passiva, seu animal. Quitou. Ele se fez 9x1? Nada, não, eu tô uns 18x1 dele. Tu fez 9x1 nele? 18x1.
No Face? Eu mandei no Face. Ah, foi. Ué, então pronto, mano. Você quer ver porque eu te mandei já? Ué. Ué, uai. Ué, uai. Uma pessoa falou que ia dormir, tava com dor de cabeça. Deve ter abriu as pernas e a cabeça passou. Pessoa aqui do TS. Disse que tava com dor de cabeça, que ia dormir, não sei o que, das palavras. Caixinha de fãs. Ô, caramba, me dá um presente, véi. Caramba, me dá um presente, cara. Caramba, por que você não fala pelo WhatsApp, Nissa? Vou te mandar o link do presente que eu quero, né? Pera aí, vou te mandar. Na verdade eu queria um guarda-roupa, mas você não vai ter dinheiro pra me dar um guarda-roupa? Eu vou te mandar uma coisa mais barata aqui, peraí. Deixa eu achar. Tá ligado RPG Suicida? RPG Suicida? Falou que tem um vídeo 34. Falou que tem um vídeo 34:9 em mim. Aí, cara, ó. Mandei no TS. Quero de presente. Coisa absurda. Porra, isso é útil, mano. Tá me dizendo que isso não é útil? Você é doido, é? Quem falou o quê? Carol. Fala que a camisa que eu pedi pra ela de presente não é útil. Como assim, mano? Claro que é camisa. Camisa é útil. Pra ficar sem roupa. Né? Beleza, eu quero dizer camisa na rua.
Tá bom, então pode me dar meias, pacotes de meias, mas pode me dar muita. Não é pouca, não. Mandar cueca de repente é outra. Exatamente, cueca. Pode mandar essas coisas assim que adulto ama. Tá ligado? Adulto ama. Pra poder você teria pacote de cueca. Véi, conversa pelo WhatsApp, véi. Mano, isso não é camisa de time. Essa camisa aí é tipo de time, mas não é de time, tá ligado? É pra usar no dia a dia. Na seleção. É, essa aqui é mais barata. Essa aqui é mais barata, pronto. Essa aqui não é de time, pronto. Isso é, mano, isso é camisa fit da Nike. Isso aí pode, o sol tá derretendo o mundo e você é fresquinho. Eu tenho três camisas parecidas com essa aí. Eu não sinto falar minha cara. Uma vez de redirecionamento aqui, mano. Isso é vírus. Nem vou clicar aqui, é vírus. Olha, vírus não, seu bicho, seu bosta. Vou te mandar o endereço e você manda o presente. Tem muita mensagem particular aí. Eu acho que nós temos nossos papos aqui. Seguinte, não vai mandar coisa estranhas não, que isso aqui é o endereço do meu trampo. Não vai mandar piroca de borracha, essas paradas. Acho que eu vou te mandar um piroca negão. Aí, ó. Tô esperando uma camisa, viu? Tem que ser uma camisa boa dessas aí, não vai mandar lixo. Eu queria te mandar um pinto. O nome dele é Cardoso. Que como? Ah, e aí, agora vem, ó. Carol, calma, Carol, calma, Carol. Você é doido, né, Carol? Tipo de coisa que não se perde, Carol. Ué, velho. Manda seu endereço aí que eu te mando também, presente. Mas só manda depois que eu ganhar o meu. Ué, mano, você vai ganhar passagem pra vir pra cá?
Pois é, ou você vacilou nele? Ele é. Eu vou mandar uma passagem, quero ver se vir. Ai, ai. Não, velho, dá um jeito, né? Pegar esse busão massa aí. O busão é 22 horas de viagem de daí até aqui. Né? Ah! Tá fazendo cara do ônibus. Ah, mas. E agora? Aqui é frio, uma cidade fria, mano. Não sei de nada. É uns 25 graus, eu acho. Que por aí é médio. É sim, é. Cidade aqui é fria, mano. Aqui é 900 metros de altitude. Você acha que é frio? Bahia. Bahia fria. Fazendo a moto mais de aqui. Não, mano, a Bahia. Né, eu não moro. A Bahia não é Salvador, não, nem. A Bahia ela tem outras cidades também. Aqui tem Planalto também, ó. Aqui. Caralho, o boné da Oca, R$200, por quê, mano? É porque tem muito funkeiro comprando. Tem Wi-Fi nessa porra? Não, isso aqui com certeza ele deve ter auto limpante. Ah, nossa, Anderson, você é muito engraçado. Eu vou rir, peraí. Peraí, gente, que eu vou rir, já volto. Se eu voltar não, pra ficar. Quem que é certeza que o Greg tá chorando aí? É você ou sim? Não. Não sei, bicho. Chora, velho. Sei lá, esse bicho tá chorando. Acho que é pro Augustinho. Provavelmente. Ele falou, foda-se. É. Budazinho, velho. Louco, irmão. Não, não, não. Ele tá passivo. Tá passivo já. Como é que é? Do capeta, velho. Esses noobs são uma desgraça do inferno, né, cara? Anderson, tira o microfone do cu pra falar, mano. User joined your channel.
Leona Sartori. A Bruninha aí, ó. Alô? E aí, Bruninha? Eu tenho um delay. Eu tenho um delay no cérebro. Tá de mal comigo, fala mais comigo não. Claro, você fica chamando os outros como se não vai estranho que ninguém nem sabe quem é, né, não, velho? É, ué. Cala a boca, pai. Se você é como Leona, eu só vou atender como Leona. Ah, é? Exatamente. Mas é isso mesmo, né? Você tá certo. Se eu quisesse ser chamada de Bruna, eu colocaria Bruna. Ué, mas na descrição no teste tá Bruninha? Palhaço. Não, tá Bruninha aí, olha aí, tá vendo? Eu vi que você alterou ontem. É Bruninha que tá ali. Você tá carregando a galinhota, é, Leon? O quê? Oi? Você tá carregando a galinhota? Não, meu fone é voado. É o quê? Meu fone, meu headset tá, é zoado. Meu Deus, seu fone, cara, é puxado por cavalo? E... Por um trem, respeito. É sério, tira essa descrição aí, por favor. Não, vai deixar aí, vou chamar de Bruninha. Sempre chamei. Meu, por favor, tira. Dá nada, deixa aí. Eu não gosto dessa brincadeira, meu. Eu já falei pra você antes. Por favor, tira, respeita. Não, ela vai ficar zangada porque eu chamei ela de Bruninha. Não, eu já tô sem entrar no TS todo esse tempo por conta disso. Porque eu tô me sentindo desconfortável. Eu já falei. E eu já falei com ela. Não, beleza. Falou. Beleza. Obrigado. E aí, Léo, dá ideia. Pessoa renega o próprio nome que tem, velho. Nunca vi isso. Ô, Léo, tu viu aquele vídeo lá do povo no shopping gritando burro, aí depois tem outro vídeo do povo baiano, já viu? Não vi. Tá no Facebook? Eles reuniram um monte de mortadela lá e não tá lá na parte de alimentação, né? Tipo aquele flash mob já. Pois é. Aí eles juntaram e com isso aí começaram a cantar e filmaram só a parte. Aí depois tem a galera com o celular filmando o resto. O choque e a galera parando, aí todo mundo. Tudo vira mortadela, como que não fica dela. Aí o boludo ficou puto, hein? Você tá jogando GTA, é? Eu não, só tô testando, né? Ficando lindo, vendo foto das pessoas. Estou no Hot Dogs 2. Por quê? Brigando com as pessoas. Já tava o dia inteiro no Decrypt. Conversando com as pessoas gostosas da vida.
Você já me deu, né? Porque no Brasil não tem ninguém. Mano, isso não, não, isso não tem condição de ser o seu fone. Não tem, mano. Isso é alguma coisa estranha, tipo um alien que absorve. Eu também, eu que trabalho com som, nunca vi esse troço na minha vida. Não faz sentido, isso é um alien conversando nas costas dela. Mata, mata, mata. Nossa, cara. Parece que estão andando com a rodinha sem óleo. É que ela tá, essa mão de ela tá no. Lembra daquele vídeo de pegadinha antigão que tinha uma velhinha andando, puxando o carrinho dentro do mercado? Aí o funcionário do mercado foi lá colocar o óleo pra ela, ela, obrigado, não sei o que. Aí depois ela soltou o carrinho e saiu andando, era a perna dela fazendo. Pior que não brinca não, porque meu joelho tá zoado. Esses dias eu derratei na rua, ficou doendo mó tempão. Uma semana inteira com o joelho ruim. Tá uma sinfonia aí. Olha, a Leona vai passar o TeamView aí, velho, pra você corrigir esse barulho. Eu não, tô de boa. Já até mostrei ela, mano. Ela quer me dar espinho por causa de que ela renega o próprio nome dela, velho. Caralho, não, velho, não é da minha triste. Vai. É porque eu falei várias vezes. Ah, você é louco, cara. Não sabia que ela tinha ficado assim, não, velho. Quando ela voltou ao normal, vocês me falam que daí eu desbloqueei. Ah, sim, trouxão. Eu falei várias vezes, já, desde que começou. Eu falei, eu não gosto. Eu não acho legal. Eu mostrei pra pessoa. E aí agora a pessoa faz isso comigo. O cara ligou o Godmod. Puta, mano. Sim, nada ali. Ridículo. Ô, louco, TBS derrubou. Oba, pô. Já tá acertando os documentos lá pra mudar de nome. Demorou. Eu tô aqui na praia. Qual foi? Ai, ai. A Carol fica falando putaria contigo. O cara tá me fazendo sonhar com ela, viu? Não fala. Ô, Bernardo! Falou você aqui, fui. Nhaia. User disconnected from your channel. Poxa, o Anderson foi embora, mano. O Anderson ficou mais grilado. Caralho, Leona, você fez o cara ficar mais bolado do que você ficou com o seu amor. Então ele tá merecendo, então. Porque eu fiquei assim e ninguém deu bola. Channel switched.
Your son, James. He's a good kid. Does he help the fucking poor? Come on.
weapon! You dimwit!
User joined your channel. User left your channel.
which one of my skills is required. Okay, I can deal with it. There, you'll have a minute. The life out of me! Oh, shit! You bastard!